Você sabia que a pintura de um avião de porte grande, como um Boeing 777, ele pode levar de 2 a 3 semanas para ser concluído? E o peso dessa pintura pode chegar até 300 quilos, mais ou menos o peso de uma mala de mulher, não é mesmo? As cores e os designs das pinturas, elas são pensadas estrategicamente para representar melhor aquela companhia aérea e também melhorar na eficiência dos voos.